Ok. Justice Man. É isso aí. Vamos enfrentar o Justice Man. Sejam bem-vindos a mais um episódio da nossa mega série de Mega Man Rock Force. Não sei se esse aqui é o último episódio, porque eu não sei quantos mais fases a gente vai ter aqui, né? Então vamos lá enfrentar esse menino com cabeça de passarinho. Águia, talvez, não sei. Essa é a fortaleza dele, é isso? 1, 2, 3. Temos mais 3 fases aqui. Vamos ver o que a gente vai enfrentar. Ah, meu Deus. Esse aqui eu posso destruir, né? Porque depois vocês me falaram várias vezes. Diego, você... O azul... Não... Tipo, você não dá dano nele. Você podia ter, sei lá... Tomado, encostado nele, que não ia ter problema. Eu tava desesperado naquela fase do Warman. Só que, né? Não sei o que, faz parte. Às vezes você não presta atenção nas coisas, tá desesperado na jogatina. Ah, vai tomar banho, tchau. Eu vou ficar brincando com você. Olha, meu. Oh, oh. Eu vou direto, sabia? Ah, tchau. Vou direto porque... Eita, o que é isso aqui, cara? Onde... Nossa, mas eu dei uma cagada aqui sem querer, né? Não dei, não. Eu tô ferrado, porque eu não consigo fugir desse troço. Assim era muito mais fácil fugir. Olha aí, muito mais fácil. Mas não, né? Quem inventar... Eu posso cair, né? Ai. Eu vou cair no meio. Por que eu acho que cair no meio foi uma boa? Porque eu acho que deve ter algum tipo de... Ah, tá de zoeira com a minha cara. Não, peraí. Cadê o... Por que essa merda não passa a parede? Me explica. Por que um negócio... Dá pra entender, velho. Será que eu consigo pular aqui? Não consigo. Por que eu conseguiria? Por que eu conseguiria? Ai, meu Deus. Não basta as outras fases que a gente enfrentou agora há pouco. Ainda tem esse negócio aqui. Pelo menos aqui nem tudo me mata, né? Então... Ah, será que eu devia estar usando? Não, não vou usar agora, não. Oh, caramba, eu devia sim. Eu devia estar usando o clone aqui. Tchau. Tá, tá bom. Peraí. Não acredito. Por que eu fiz essa cagada agora? Quantas vidas eu tenho? Porque eu vim direto da fase do... Eu tô com 0 vida aqui, ótimo. Bom, bom pra conhecer, né? E agora a gente pega essa vidinha aqui, porque a gente aprendeu. Que nem sempre o caminho mais difícil é o caminho recompensador. Isso é uma lição pra sua vida. Nem sempre você precisa se ferrar pra você... ganhar algo. Às vezes o caminho mais fácil é melhor. Pronto. Pô, pegou em... Mano! Hoje tá uma desgraça. Ah, cara! Vamos lá. Eu vou ter que botar aqui o clone, não tem como. Porque isso aqui é uma maldade. É uma maldade incrível. Por que não pula? Ah, por que você pulou? Desculpa, gente. Eu vou matar. Não. Se mata. 0 vidas. Aquele papinho, né, de... Tem que passar da fator de novo, melhor começar a usar. Então a gente já chega ali de novo. Ai, meu Deus. Tem que lembrar, eu vou cair pra cá. Aí agora eu pego a vida aqui. E tomar cuidado com isso aqui, porque isso aqui tem uma explosãozinha considerável. Uf. Eu podia ter deixado uma energiazinha, né? Só pra dar uma ajuda, mas nada. É muito egoísta esses bichos. Vamos lá, vai. Por quê? Eu ganho uma vida, a vida me tira, minha vida. Nossa, quanta vida, uma coisa só. Eu vou cair aqui, porque aqui é mais rápido de qualquer jeito. Eu não tenho que enfrentar bicho, não tem mais vida pra nenhuma, então... É um caminho mais chatinho, né? Porque você tem que dar uma precisãozinha no negócio ali, mas ao mesmo tempo... É mais rápido. Ah, vai, porra, vai. Ah, não. Isso.
Foi pra isso que eu tomei um tiro. Foi pra isso que eu tomei um tiro. Só pra isso. Tá, vamos tentar aqui pegar aquela energia ali em cima. Isso, Jota. Cara. Nossa, eu matei o negócio. Peraí. O jogo acabou de me dizer uma parada. Eu posso destruir esses trocinhos que atiram. Cola nele e atira. Tá, cadê você? Cadê você, o clone desgraçado? Ainda bem que eu fiz isso, né? Ainda bem que eu fiz isso. Vai, volta aí. Vai, volta aí. Por que eu vim aqui em cima? Não sei. Mas como a gente já veio aqui em cima... Calma aí, cara. Tá maluco? Deixa a gente fazer isso aqui, então. Peguei os dois, cara. Nossa, mano. Mas eu vou mandar aqui um clone aqui agora. Eu vou cair pra cá, porque eu acho que aqui é mais pra fazer esse pulo daqui do que o outro, tá ligado? Beleza. Isso aqui é um checkpoint, mas tem cara que isso aqui é inimigo. Ah, é o Diveman. Olha o Diveman. Tá, lembra que eu fiquei sentindo falta de alguns personagens? Pois é. Eles estão aí pra te ajudar, cara. Olha só que bonito. Gente, ó. Desculpa aí, mas a gente tem que usar um pouquinho mais esse trocinho. É, isso aqui é um... Oh! Não pegou, né? Vamos de clone, então? Vou deixar um clonezinho aqui. E vamos subir... Não! Ufa, mãe do céu... Eu tenho que pular um pouco mais longo. Bom, não tem problema. Ah! Isso! Beleza, garoto. Bora. Cara, o melhor poder, cara. Charit Clone é o melhor poder desse jogo, sem discussão. Pode botar aí nos comentários qual o poder que você acha que é melhor. Eu vou falar, você está errado. Você está errado. Olha os mosquitos aí, cara. Tem... Pior que aqui tem, nem tem água parada pra ter mosquito. Entendeu? Mosquito, água parada. Dengue. Não devia estar brincando com isso, né? Ah, meu Deus. Olha lá. Bateu aí, bateu o politicamente correto de repente aqui. Vambora, que eu tô sentindo que a gente tá chegando nessa cabeça aí no final, que eu não tenho noção do que é, né? Ai meu Deus. Eu vou colar em você e vou atirar como se não houvesse amanhã, não tá nem aí. Vambora. Que isso aqui? Por que isso aqui é diferente? Ó, eu lembro de você. Eu lembro de vocês também. Eu tenho que chamar a atenção dos dois, né? Como é que eu vou chamar a atenção dos dois? Não tem como. Charade Clone, eu preciso de você. E a gente pulou direto. Ainda bem que eu fiz isso, né? Pera aí. Já sei. Eu sou um gêniozinho às vezes, né? Fazer o Virus Outbreak aqui agora. Quando ele aparecer ali, cara, eu vou dar uma expandida. Ah, vai logo, vai. Ganha. Meu Deus do céu, o que eu fiz aqui? Vai de novo. Tá acabando esse troço aqui, mano. Eu preciso pegar aquele de cima já. Aí, beleza. Fechou, garoto. Ó, cheguei, seja lá em que seja esse troço aqui, mas eu cheguei. Deixa eu fazer de novo aqui. Ah, beleza. Ele vai ter que enfrentar na mão mesmo. Eu tenho 5 vidas, gente. Nossa. Eu vou ter que ganhar agora. Não vai ser outro Deathman. Duvido que seja outro Deathman. Deathman foi um absurdo. O que é isso aqui? Não é um robô? Não parece. Meu Deus do céu, o que é isso aqui, cara? Que legal. É a cobrinha lá, mas tem um bichinho muito, muito simpático ali. Ai, em cima dele. Tô gostando desse padrão aqui, tá bem tranquilo de fugir. Você pode ficar aqui no cantinho, não pega você, ó. Se for só isso aqui, a gente se diverte. Vai cagar na sua vó! Vem por aqui por baixo, isso, vem por baixo. Por baixo quem não machuca. Porra, que divertido isso aqui, gente, eu tô adorando. Depois do Deathman... Acabou não! Que é isso aqui? Meu Deus, tem que tirar muita energia esse troço. O
que é esse peixe dos infernos? Mano! Sai, piranha! Eu vou ter que enfrentar aquela merleca de novo assim? Mano, eu vou morrer! Mano do céu! Piranhas, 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 muitos piranhas, muitos piranhas! Sai aqui, piranha! Não, não, câmera! Câmera! Mano! Tava me divertindo tanto! Aí ele tinha que sair de cima daquela porcaria daquela cobra e me atacar. Eu estava me divertindo, isso é sem graça. Eu vou ter que enfrentar de novo o negócio todo, com certeza. Tem que ser perfeito nessa meleca. Não pode ser. Menos perfeito eu não aceito. Eu preciso de uma energia cheia. Vamos lá. Ah! Acabei de falar que precisava ser perfeito, não falei? Precisava ser perfeito. O que é o nome desse bicho? Eu não sei o nome desse bicho aqui. Vou matar de uma vez e a gente vai pra batalha agora séria, né? Entendi como é que foge daquelas explosõezinhas. Ô viadinho. Vem cá, vem. Ok. A gente tá aprendendo. Eu tenho que lembrar quando ele vem pra cá e se a gente passa. Ele vem dando um pulo, né? Ah não, não vai cair nem. Ah, de novo, cara, eu caí nessa. Foca nas piranhas, porque... Oh, não vem as piranhas de novo assim, vem. Oh, piranhas. As piranhas ficam na tela, velho, e te seguindo ainda por cima. De novo as piranhas... Nossa, vieram três pra cá, pra cima. Do cardume inteiro. Ai, três vem pra cima de sol. Sai, piranha! Não, não, piranha! Sai daqui, piranha! Ó, vem elas aqui, ó. Vem elas. Ó, se ferrou nessa, hein? Se ferrou nessa, amiguinho verde. Ai, sai daqui. Mano. Sai. Não. As piranhas tiram muita energia, velho. Vem cá. Não peguei. Putz, grilo. Cara, eu tô por uma piranha. Ou uma cagada na cabeça. Matar tudo de novo, né? Se eu não tivesse tomado aquele dano no início, eu tinha aguentado aí o tranco. Eu tomei dano. Então acabou com tudo. Olha. Tá, vamos ver se agora eu passo esse negócio aqui sem perder energia, né? Putz, grila, mas eu não consigo. Perdi já. Tô por um aqui. Perdi feio pra caramba esse aqui. Rei piranha aí, ó. Duas vidas ainda, mas tá rendendo, porque a fase o chefe é gigante, né? O chefe é uma fase quase. Você tem que enfrentar bicho pra caramba. São duas etapas do chefe. Cara, eu tomei muito dano. Ah, beleza, vamos lá. Eu vou me enfiar numa situação imbecil de novo. Eu vou chegar lá com zero vida, sem chance. Eu tenho que me concentrar pra esse chefe, cara. Alguma coisa eu tô fazendo de errado, né? Talvez levar dano. Tá, eu tenho que prestar mais atenção nessa primeira fase aqui. Isso tá me abalando psicologicamente, perder energia pra ele. Não pode acontecer isso. Agora eu tô bem melhor. Aí. Perdi umazinha, mas eu acho que tá de boa. Pelo menos agora. Não perco, né? Perdi um pouquinho de energia só. Não tem problema. Eu acho que eu vou mais focar em acertar nele do que acertar as piranhas. Porque... de novo eu errei esse negócio. As piranhas, elas vão num padrãozinho aqui de vai e vem. Dá até pra fugir. De boa. O problema é isso aqui. Isso aqui, quando ele faz isso aqui, é que vem... Vem...
muita dor de cabeça. Tem muita piranha por cima da gente, cara. É louco. Opa. Agora vai, gente. Agora vai, agora vai, agora vai. Tô dando um pouco menos de mole dessa vez. Matou as piranhas e ele já vaza, né? Olha aí que bonito que tá essa batalha. Ah, eu dei mole. Você deitou mole duas vezes seguidas. Esquece as piranhas, foca nele. Dei um tirinho ali, falta umzinho, cara. Mais umzinho, não peguei. Para de fugir, para de... Ah, não, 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 não. Não, gente, não, não, não. Não, isso aqui é que não pode acontecer. E aconteceu. Deu nem tempo pra esperar, já me jogou, não. Não tem comemoração, tá ligado? Não tem comemoração isso aqui. Mas... concluímos mais um chefe. Esse foi... eu tava com medo de chegar na vida zero, velho. Mas pelo menos eu consegui mais uma. Mais um episódio do nosso Meda concluído. Do nosso... Meda não, né? Do nosso... da nossa mega série de Mega Man Rock Force. Se curtiu, deixa o like, compartilha com seus amigos e... vamos terminar esse negócio até o final desse mês, cara. Até o final desse mês... a gente vai terminar esse troço aqui. Eu tô calculando, acho que são 5 episódios, 5 dias. Acho que era isso, né? Pelo menos os meus cálculos. Quando eu comecei a gravar o último ali do Deathman, tem mais 3. Então eram 4. Então acabei de acabar no domingo, é isso? Talvez. Vou tentar agora ser Mega Man Rock Force até o fim. Ok? Então é isso. Até amanhã. Se vê. Valeu. Fui!